acoteceu. Sorry. I forgot to teach you your part. Eu esqueci de ensinar a parte de vocês. So when I say some got a hold on me, yeah, yeah, you say, oh, it must be love. You got it? Eu quero esse speech tudo, tá? By the way, have I told you guys how beautiful you look from here? Vocês estão muito lindos daqui. Tem que ver de pé. And I've been here for 3 weeks now. Faz 3 semanas que está no Brasil. And tonight is my last night in Brazil. A última noite no Brasil. Eu tô de boa.